Você conhece o barbante 48 fios da Euro Roma? É um barbante novo, maravilhoso, que tá aí no mercado para você utilizar para fazer suas peças. E hoje eu trouxe esse painel que tá aqui atrás, que eu fiz todo ele com o barbante 48 fios, e eu tenho certeza que você vai adorar esse tutorial. Olá, eu sou Thalia, artesã e instrutora da Vicci Macramê, e pra gente fazer esse painel maravilhoso que tá aqui atrás, eu usei uma cavilha natural lá da Galho Meu, que inclusive, se você não conhece o Instagram, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Ela tem galhos incríveis pra você tá produzindo aí suas peças. Você vai precisar do barbante 48 fios da Euro Roma, que é uma linha nova que tá no mercado, e olha, ele fica maravilhoso, ele preenche bastante o painel, e pra você que quer fazer uma peça aí que seja mais robusta, ele é ideal. Eu vou deixar o Instagram deles aqui embaixo para quem quiser adquirir. Eu vou usar o barbante 48 fios na cor bege e na cor caqui para tá fazendo esse painel. Também vou usar as contas de madeira, tá? Essas bolinhas ali para fazer o detalhe, e vou usar uma cavilha com 40 centímetros de largura para tá fazendo essa peça. Eu vou deixar os materiais aqui no lado para você tá olhando. Vai precisar de tesoura, fita métrica e também, né, as suas mãos. Pega os seus cordões e vem comigo. Bom, então aqui eu tenho a cavilha que eu vou usar, uma haste natural, e eu vou colocar esse fio aqui na cor caqui, 48 fios. Ele tem 2,40 metros, e vou começar fazendo nó de laçada com ele. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar sobrando uma ponta maior e uma ponta menor do fio, pra gente tá fazendo esse detalhe. Então aqui eu vou colocar, primeiro eu vou colocar aqui, daí eu tiro a medida pra mostrar pra vocês quantos centímetros que eu vou deixar sobrando aqui em um lado. Então, ó, eu dobro aqui o fio, faço essa voltinha, e vou colocar com o nó de laçada aqui no galho. Então, ó, eu venho aqui por trás, né? Ó, volto aqui na frente e puxo os dois fiozinhos aqui pro lado de trás. Prendi com o nó de laçada, ou nó inicial, que muita gente conhece. Aqui, no lado esquerdo, ficou o fio menor, e no lado direito ficou um fio maior. E eu vou trazer agora pro lado de cá, fazendo nó de laçada também, mas eu vou tirar aqui quantos centímetros que ficou esse fiozinho menor. Então, eu fiz o nó de laçada, ó, o fio que ficou aqui pro lado esquerdo, que ele ficou menor, ele ficou com 69 centímetros. E o fio maior que ficou sobrando, agora eu vou trazer aqui pro lado e vou fazer o nó de laçada. Então, ó, eu vou vir aqui, nessa cavilha. Aqui tá o fio, eu vou passar aqui por trás, a ponta maior. Não precisa ser aqui no fim do painel, tá? Passo aqui atrás, deixo essa voltinha que depois eu ajusto. Venho com esse fio que tá aqui por trás, essa ponta, trago aqui pro lado de dentro, pra frente. Agora que tá aqui na frente, ó, eu vou deixar a voltinha aqui, vou passar ele lá por trás. E essa ponta aqui eu vou trazer dentro dessa voltinha, ó. Fazendo o nó de laçada aqui, o nó inicial. Aí eu ajusto. Aqui eu não quero que fique tão caído, então o que que eu vou fazer? Eu vou ajustar. Eu vou puxar, então, aqui o fiozinho no lado de dentro. Ó, ajustei um pouco. Então, aqui, como esse fio ficou maior, eu puxo esse outro do lado também pra ajustar, ó. Sempre eu puxo o fiozinho aqui de dentro, ó. Tá vendo que ele vai, ó, se eu puxar o fiozinho aqui de dentro, ó, ele vai ajustando esse daqui. Aí eu puxo aqui e depois só puxo esse outro do lado. Ó, que legal. Aqui já tá bom essa altura. Então, eu coloquei aqui na ponta da cavilha, e aqui eu coloquei não no meio, mas também não aqui na ponta, tá? Deixei sobrando alguns centímetros. Ó, ficou de espaço entre um e outro aqui, ó, 23 centímetros, e aqui ficou sobrando 14 centímetros aqui que eu deixei sobrando. Então, com o fio de 2,40, eu fiz essa parte aqui, ó, o nó de laçada aqui, que a gente montou o nó de laçada. E agora eu vou pegar um fio aqui de 2 metros, esse aqui é na cor bege, tá? Do 48 fios. Vou deixar uma ponta menor também, outra maior, e aí eu vou alinhar aqui, já digo pra você a medida que eu deixei. Então, aqui, ó, pego aqui um pedaço do fio, né? Dobro ao meio ele, e vou colocar aqui na cavilha também com nó de laçada. Aqui eu faço nó de laçada e lá eu monto, ó. Então, eu passo aqui por trás, venho aqui por frente, ó, pego o fio e passo por dentro dessa voltinha. eu deixei a ponta maior aqui pro lado direito e a ponta menor pro lado esquerdo. Até eu posso, ó, já puxar um pouquinho mais, que ele ficou curto. Aí eu já tiro a medida pra vocês e falo quanto que ficou. Aí agora eu venho com a parte maior do fio, aqui, ó, eu venho aqui na pontinha da haste e vou fazer a mesma coisa. Vou montar aqui o nó de laçada. Então, como que eu vou fazer, ó? Pego a ponta do fio, passo aqui por trás da cavilha. Essa ponta maior que tá aqui atrás, eu vou envolver aqui por dentro. Ó, puxo. E agora que ela tá aqui na frente, ó, eu envolvo aqui por trás de novo essa ponta e vou passar dentro dessa voltinha aqui, que eu deixei. E puxo. Ó, essa ponta aqui ficou maior, então eu vou ajustar esse aqui do lado. Então, ó, pra ajustar é bem fácil, esse aqui eu não quero que fique tão caído, né? Ó, eu vou puxar aqui. E pra ajustar, só puxo esse outro fiozinho aqui do lado. Já tá bom. Aqui eu vou colocar os fios, ela vai acabar pesando um pouquinho. Então, nesse fio de 2 metros bege que eu coloquei, esse aqui do centro ficou... Deixa eu tirar a medida aqui. Com 65 centímetros. E esse aqui do lado ficou com 76, tá? Então, foi essa medida que ficou. Vou tirar a medida aqui da cor caqui também pra você. Então, aqui, ó, o caqui do lado esquerdo ficou essa ponta com 73. E aqui no meio ficou com 99, quase um metro. E o bege, aqui no centro, 65 e 76. Beleza, agora essa parte já tá montada, agora a gente vai começar a colocar os fios aqui com o nó de laçada, que é bem simples. Praticamente da mesma forma que a gente colocou aqui na haste, a gente vai colocar os fiozinhos aqui. Então, aqui eu tenho na cor caqui, tenho cordas de 1,40 m. Aqui eu vou encontrar o meio de todos os fios, ó. Vou unir pontinha com pontinha e vou encontrar o meio do fio. Encontrei o meio do fio, agora vamos fazer um nó de laçada aqui na cor caqui, tá? Com o fio caqui. Então, ó, passa a meia volta aqui por trás desse fio. A voltinha que tá aqui atrás, ó, eu pego esses fiozinhos e passo aqui pro lado da frente. Passo os fiozinhos pro lado de trás, né? Esse aqui fica pro lado da frente, ó. Tem que ficar essa voltinha aqui. Aí eu trago bem próximo aqui do nó de laçada. Pego mais um fio, encontro o meio... Faço a mesma coisa, passo lá por trás, os fiozinhos que estão aqui na frente, eu passo dentro dessa voltinha, jogando lá pro lado de trás. Ajusto, trago aqui. Então, eu vou fazer isso com vários fios. É um painel bem simples de fazer, né? Só com nó de laçada. Então, você que é iniciante no macramê, vai já tá conseguindo produzir bem tranquila essa peça. É que eu tô só repetindo o processo, tá? Fazendo nó de laçada, ó, encontrando o meio de cada fio e fazendo nó de laçada aqui no barbante da mesma cor. Eu tô usando 48 fios da Euro Roma, é uma novidade que eles têm. É um fio muito bonito, mais espesso, mas quem tem aí também o 24 fios pode estar fazendo, tá? Com 24, com 32 fios, com 16 fios. A única diferença, né, que talvez se for o mesmo tamanho de cavilha, você tem que usar mais fiozinhos aqui, né? Porque ele é mais fino comparado com 24 fios. 24 fios é mais fino, você tem que usar mais fiozinhos aqui, nessa parte que a gente tá colocando as franjas. Mas ambos ficam bem lindos. Se você está gostando de aprender essa peça aqui comigo, não esquece de deixar um like, comenta aqui se você está gostando da peça, se você está gostando de aprender, se está gostando dos vídeos que tem aqui no canal, se está aprendendo comigo. Tem alguma sugestão de peça também, pode mandar aqui, que eu sempre tiro um dia para estar lendo os comentários. Então, comenta aí, gente, tá? E não se esquece de se inscrever no canal, que sempre, toda quarta-feira, né, tem vídeo novo para vocês. Inclusive, eu tô ensinando esse painel aqui simples para vocês, mas vai ter um painel que eu vou ensinar, um painel grandão, que tá sendo editado já. E eu quero ensinar pra vocês, todo feito com barbante da Euro Roma. Usei 32 fios e 48 fios e ele ficou maravilhoso. Então, já se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo e não perder esse próximo painel que eu vou ensinar pra vocês, que é um painel bem grandão, que eu uso a técnica mista nele, que é o macramê mais a tecelagem. Tenho certeza que muita gente vai gostar, tá? Não se esquece de se inscrever aqui no canal. Olha, já falta pouco aqui pra terminar. Continuo colocando com o nó de laçada. Aqui, ó, eu finalizei, coloquei já todos na cor caqui até em cima, que eu posso até dar uma ajustadinha, ó, puxando esse fio aqui do centro. Aí depois eu puxo esse outro pra deixar bem apertado, nó de laçada. Perfeito, ó. Então aqui eu coloquei, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 fios de 1,40. E agora aqui na cor bege, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, só que eu vou colocar os fios aqui, né, na cor bege, no fio bege. Então a mesma coisa, prendendo com o nó de laçada, ó, encontro o fio, pego o fio aqui, encontro o meio dele. Aqui eu tô usando o fio de 1,20 m, tá? Um pouquinho menor que esses outros. E vou fazer a mesma coisa aqui, colocando com o nó de laçada. Encontro o meio, passo aqui por dentro, né? Por cima. Aqui por trás, ó, pego o fio e passo dentro da voltinha. Até esse fio aqui, ó, vou puxar ele mais pra cá, tá? Eu quero que ele fique mais no centro, então eu vou folgar esse daqui. Aí, ó, dessa forma eu quero que fique. Bem simples essa parte, tá? Tudo com o nó de laçada, é um painel para iniciante aí no macramê. E fica bem legal você decorar, né, uma parte da sua casa com essa peça. O trabalho artesanal, né, é maravilhoso. Então, você colocando um cantinho para você vender uma peça dessa aqui, você ter uma renda extra com o macramê. Você pode estar fazendo para vender, você pode trabalhar com outras cores aqui. Eu trabalhei com a cor caqui e a cor bege. Você pode estar pedindo para sua cliente, né, quais as cores que ela quer, combine com o ambiente dela. E você pode estar vendendo, gente, com uma peça muito bonita. Eu vou terminar de colocar os fios, aí eu conto quantos fios que a gente colocou com nó de laçada aqui na cor bege também. Aqui eu coloquei o último fio, ó, e aqui, ó, com nó de laçada eu ajusto esse fio aqui que tá na cavilha, ó, puxo esse aqui da lateral e trago ele mais pra cá. Trago ele mais pra pontinha aqui e ajusto essa parte. Posso ajustar todos eles. Perfeito, olha que legal que ficou. E agora a gente tem que fazer o corte aqui embaixo também, que eu vou ensinar vocês como que eu vou fazer essa parte do corte. Mas olha que legal, a gente só fez ele com o nó de laçada aqui na parte de cima. E aqui, deixa eu contar quantos fios, né, que eu já tava esquecendo. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 fios na cor bege com 1,20 m e 19 fios na cor caqui preso com o nó de laçada de 1,40 m. Bom, a gente vai fazer um detalhe, então, aqui com bolinhas, tá? De madeira, as contas de madeira. Eu cortei mais um fio com 1,30 m, peguei no bege mesmo, tá? Você pode pegar na cor caqui ou no bege, eu peguei no bege. E eu vou fazer o nó de laçada aqui, nessa ponta da haste, tá? No lado esquerdo, no lado da cor caqui. E depois eu vou ligar aqui no outro lado. Só que eu vou fazer o quê? Eu vou fazer aqui o nó de laçada, vou deixar um fio bem curtinho sobrando. Aqui, ó, não precisa fazer nó de laçada. Como eu tô na ponta da cavilha, eu posso fazer ele aqui na minha mão e colocar ali, ó. Então, aqui tá, ó, deixei uma ponta pequena sobrando. Aí, eu vou segurar aqui, ó, a voltinha do fio e vou trazer aqui por trás, ó, e faço o nó de laçada. Posso jogar aqui por frente, acho que vai ficar melhor pra mostrar pra você, ó. Tá aqui com a ponta do fio menor, a ponta maior. Trago esse meio aqui pra frente, ó. Seguro aqui, ó, o meio do fio. E esses dois aqui eu seguro e ele vai formar um nó de laçada. Aí eu só venho e encaixo aqui nessa ponta. Se você não consegue fazer, faz o nó de laçada, que não tem problema, tá? Coloca por cima da cavilha aqui, como fica mais fácil pra você. Ó, ficou a pontinha sobrando e essa ponta aqui maior que eu vou colocar as bolinhas. Ah, nessa outra ponta eu já passei um pouquinho de fita adesiva, tá? Coloquei a transparente mesmo, mas pode usar qualquer uma, fita isolante, fita crepe, aquela fita branca, fita de craft ou essa transparente mesmo, pra gente tá conseguindo passar as bolinhas de madeira aqui mais fácil. Então a gente vai vindo aqui, ó, passando a bolinha, passando várias bolinhas aqui dentro desse fio. Essa bolinha que eu tô usando é uma bolinha grande, então ela cabe bem tranquila aqui no 48 fios, ó, até sobra. Pra gente fazer um detalhe na frente do painel que vai dar um charme total. Ó, eu vou colocando. Se a gente for tentar colocar só com o fio aqui, ó, ele vai se desfiando essa parte, fica um pouquinho mais complicado pra fazer. Então, a fita aqui ajuda bastante. Ó, só pra gente ter uma ideia, deixa eu puxar aqui, olha. Ah, mas vai bastante bolinha ainda nesse processo. Essa bolinha aqui veio uma diferente que eu não vi, ó, vou trocar. Até o furo dela tá menor. Tava misturada aqui junto com as outras, acabei não vendo. Aí eu puxo todas elas aqui na ponta, ó. Olha que legal, já deu um charme, né, pro painel. Ou eu posso deixar assim, ó, mais curtinho, já fazer o nó de laçada, ou eu coloco mais e deixo ele mais caidinho aqui, né? Fica, vai depender do seu gosto, né? Se você quer deixar ele mais caído, se você quer fazer uma parte caída aqui no meio, outra parte caída aqui, se quer fazer ele mais curtinho aqui perto, se quer fazer ele, ó, se for fazer mais longo aqui, ó, essa parte, teria que colocar mais bolinha. Aí você vê como que você acha mais bonito, né? Ó, curtinho assim. Eu vou colocar mais umas duas bolinhas. Vou colocar mais três, na verdade, ó. E vou fazer o nó de laçada aqui. Então, eu vou contar só quantas bolinhas que deu aqui, ó, pra gente já saber, pra você saber também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 bolinhas. E vou fazer o nó de laçada agora aqui nesse outro lado, nessa outra ponta aqui do painel. Aqui eu posso fazer a mesma coisa, ó. Deixo um espacinho aqui sobrando, ó. Pego essa ponta aqui. Tá vendo? Eu deixo faço essa parte assim, ó, segura aqui onde que tá os dois fios, trago a ponta pra cá, ó, e faço o nó de laçada e encaixo. Ou você pode vir e montar o nó de laçada, colocando o fiozinho aqui por cima, ó, e essa ponta que tá aqui atrás eu passo aqui pro lado de dentro, envolvo aqui na frente, saio aqui por trás de novo e passo dentro da voltinha. Fazer de várias formas. Aí aqui, ó, eu vou ajustar, deixando a bolinha bem próxima da haste. Olha aí, que legal. A gente tem que fazer esse acabamento aqui pra não soltar, né? Pra não ter o perigo de soltar aqui os fios. Então, o que que eu posso fazer aqui nessa ponta? Aqui nesse lado, ó, eu já fiz o nó de laçada, esse aqui que tá com a bolinha, eu vou passar uma volta dessa ponta aqui na frente, ó, envolvo aqui por dentro da bolinha, saio aqui, ó, como se eu fizesse uma laçada, ó, saio aqui dentro da voltinha de novo e aperto. Como se fosse um nozinho. Fiz uma vez aqui. Depois eu vou fazer o acabamento aqui atrás. E no outro lado eu faço a mesma coisa. Ó, essa pontinha que ficou sobrando aqui do fio, que tá a bolinha, eu vou passar uma voltinha aqui, ó, por frente. E vou sair dentro dessa voltinha aqui de novo. Esse aqui ficou um pouquinho mais curto, ó. Mas eu saio dentro da voltinha aqui e ajusto. E aperto. Olha aí que legal que ficou. Aí aqui a gente arruma, pode deixar ele mais... Você pode trazer esse daqui mais pra cá, pra deixar mais alto, esse aqui também. Aí você vai arrumando conforme você acha bonito aí o painel. Eu posso até trazer que vai ficar bonito. Deixa assim, ó. Pode deixar assim ou... Ó, eu trago aqui, ó, só mexer o nó de laçado, ó, ele fica mais redondinho aqui essa parte. Legal, olha que lindo que ficou esse detalhe. Agora a gente vai fazer a parte do acabamento e a alça. Então aqui eu peguei um fio de 1 metro do barbante 24 fios. Se você não tem esse barbante mais fininho, você pode estar fazendo com 48 fios bem tranquilo, tá? Ele na mesma cor do bege, tá? Só que é o 24, mas você pode usar o 48 bem tranquilo. Como eu tinha aqui em casa da mesma cor, eu tô usando esse mais fininho pra fazer a alça. Então aqui, com esse fio de 1 metro, eu vou fazer uma alça pequenininha aqui no centro dessa haste. Então aqui eu tô na parte de trás do painel. Agora eu vou pegar esse fio aqui, ó, já encontrei mais ou menos o meio dele. Aqui pela parte de trás, ó, primeiro aqui no lado esquerdo, eu seguro aqui o meio, você pode até colocar uma fita adesiva e prender aqui, mas aqui, ó, segurei aqui o meio do fio aqui em cima, a minha mão aqui embaixo, ó, vai puxar esse fio aqui por trás, vai vir aqui por baixo e vai vir aqui pelo lado de dentro, ó, vou trazer, fiz essa volta, tá vendo? Agora eu vou fazer de novo, ó, fiz uma volta aqui agora pro lado direito, agora eu vou passar de novo aqui por baixo, ó, volta aqui por cima, e deixa essa voltinha aqui sobrando. Aí eu vou passar o fio aqui por dentro. Dessa forma. Ó, ele prendeu. Tem que ficar esse cruzado aqui. Ficou assim, dessa forma. Se eu quiser, eu posso dar mais uma voltinha ainda, ó. Passo aqui por fora, de novo por baixo. Passo aqui por cima, ó. E dentro dessa voltinha. fica assim. E agora aqui no outro lado eu vou fazer a mesma coisa, ó. Passo o fio aqui pelo lado da frente, né, que é o lado de trás do painel. Venho aqui por baixo, passo aqui por cima da caveira, pelo lado de dentro. Aqui eu já começo a regular o tamanho da haste que eu quero, da alça que a gente vai pendurar, ó. Deixei mais curtinha. Aí eu faço de novo, ó. Passo aqui por baixo, lá por cima e pego aqui dentro dessa voltinha o fio. Ó, tá vendo que ele já ficou esse cruzado aqui? E eu vou fazer mais uma vez, ó. Vou soltar aqui, passo aqui por baixo, lá por cima e dentro da voltinha aqui. E ajusto. Ó, ficou dessa forma. Agora eu vou fazer o acabamento aqui dessa parte. Aqui onde a gente colocou a bolinha aqui da alça, pra não ficar esses fiozinhos aqui atrás, e aqui no outro lado. Pra isso eu vou usar a cola de silicone fria. Então eu vou cortar aqui, ó, o excesso desse fio. Não corto muito curto, tá? Depois eu corto um pouquinho mais, aqui no lado também. Esse fio que eu tô cortando aqui é o que eu coloquei a bolinha, tá? E aqui da haste também, ó, eu vou cortar um pouquinho mais curto. E aqui também. Ó, deixei assim. E agora eu vou vir com a cola de silicone. Aqui, ó, cola de silicone fria. E vou passar aqui em cima. Só que essa minha cola aqui tá acabando. Mas eu consigo tirar aqui um pouco dela. Aqui eu passei a cola já e cortei o excesso, mas eu vou passar um pouquinho aqui nas pontinhas só pra selar, né, bem a ponta do barbante pra ele não se desfiar. Então eu passo só um pouquinho aqui na pontinha onde que eu cortei. Então aqui, ó, finalizei, eu passei um pouquinho mais de cola aqui nas pontas, né, vou aguardar secar pra selar bem a pontinha. Aqui ficou a alça. E olhando aqui agora o painel, isso é um gosto meu, né, eu gosto de fazer peças que tenham mais volume, assim, nas franjas, né, não gosto de painel muito magrinho que eu acabo falando. Então, pra dar essa diferenciada, agora que junto com vocês, eu vou mudar um pouquinho esse painel. Quem quiser me acompanhar pode estar fazendo também, né, que eu vou adicionar mais uma camada de fio aqui atrás pra ele ficar mais cheio. Se você quer deixar o seu painel assim dessa forma, olha, pode deixar, tá? Ele ficou bem bonito. Você pode deixar só assim com duas camadas e as bolinhas. Ainda falta cortar aqui na parte de baixo que eu vou ensinar depois, mas para dar essa diferenciada eu vou acrescentar mais uma camada aqui na parte de trás, que ele vai dar mais volume a esse painel aqui nas franjas. Então, por ser um gosto meu, né, vou acabar mudando aqui na hora com vocês. Então, fica a seu critério. Se você quer deixar assim a sua peça, pode até acrescentar mais uma aqui de bolinha, você pode ir diferenciando a sua peça, né? E depois eu ensino como corta aqui embaixo, mas eu vou adicionar mais uma camada de fio aqui atrás que eu acho que vai dar um charme total pro painel. Então, bora lá! Bom, então para fazer essa outra camada, né, que eu vou colocar aqui atrás, eu vou colocar um fio aqui no canto e outro aqui no canto. Para isso eu cortei aqui o barbante na cor bege, tá? Para fazer essa camada aqui atrás e peguei um fio aqui de 2,60 m. Então eu vou deixar um lado aqui menor, vou fazer o nó de laçada aqui, ó, vou montar esse nó de laçada. Aqui eu montei o nó de laçada, deixo bem próximo. Vou virar o painel agora ao contrário, tá? Então, aqui, ó, eu coloquei o nó de laçada nessa ponta. E com a parte maior do fio, eu trago ele pra cá. E vou fazer o nó de laçada aqui nessa ponta também, ó. Aqui, eu mesma aqui montei o nó, tá? Aquela forma que eu ensinei pra vocês antes. Então, aqui eu posso deixar assim mais longo, tá? Esse fio aqui é um fio de 2,60 m, então eu dividi mais ou menos a metade aqui para cada lado, para ficar a ponta sobrando e o restante aqui. Ficou aproximadamente em cada lado aqui, com as sobras dos fios, com 80, 85 centímetros mais ou menos aqui, tá? Não vai ficar exato, depois eu arrumo, vou arrumar, vou apertar um pouquinho mais essa parte. E agora eu vou começar a acrescentar fio de 2 metros aqui. Nesse fio bege, mesmo 48 fios, tá? Bege também, vou acrescentando aqui fios de 2 metros. Então, aqui, ó. Como eu quero que fique aqui na parte da frente, com nó de laçada, com a voltinha, com essa voltinha aqui pro lado da frente, aqui atrás eu vou ter que montar o nó de laçada diferente, ó. Agora eu vou colocar o nó de laçada, vou colocar ele aqui por baixo, ó. Envolvo ele aqui por baixo. Passo aqui por cima do fio, e agora a voltinha tá aqui na frente, eu pego os dois fiozinhos, ó, até lá atrás e puxo pro lado de dentro. Assim, dessa forma, ele vai ficar com aquela laçada aqui na frente, tá? Só porque a gente tá fazendo ele invertido, tá fazendo na parte de trás. E agora eu vou adicionar toda essa camada aqui com fios de 2 metros. Caso você não queira fazer essa camada, fica só aquelas duas camadas que fica bem bonito. Aqui eu tô fazendo, né, como eu falei antes, eu tô fazendo uma a mais para o painel ficar mais volumoso, mais cheio. Que eu gosto desse resultado do painel mais cheinho, sabe? Com mais franjas, então. Por isso que eu decidi do nada aqui colocar essa camada aqui de fio atrás. A gente vai ver a diferença no resultado depois. Até vocês, se você gosta de um painel mais cheio, né, faz que você vê a diferença. E esse barbante 48 fios aqui, ele é maravilhoso para trabalhar, ele preenche bem. Ó, vou encontrando o meio de todos os fios e colocando aqui com o nó de laçada. Eu já conto, assim que eu finalizar, quantos fiozinhos que foi. Bom, perfeito. Essa quantidade de fio que já tá legal, agora eu vou ajustar aqui esse fiozinho que ficou sobrando. Ajusto aqui nesse lado primeiro. Eu tenho que puxar esse fiozinho aqui, ó. Deixa eu trazer mais pra cá. Tenho que ajustar esse fiozinho que tá aqui. Então, eu tenho que puxar ele aqui na frente, puxar ele mais próximo. Aí, eu ajusto o outro. Ó, aqui, consegui arrumar. Agora, eu faço a mesma coisa aqui nesse lado. Tem que puxar todo esse fio. Então, aqui, ó, eu posso até desfazer o nó, ou eu venho aqui na frente e puxo. Quer ver? Deixa eu virar aqui na frente, que vai ficar mais fácil de explicar pra você. Esse lado aqui. Então, eu tenho que puxar o de dentro, tá? Do nó de laçada. Eu posso até desmanchar aqui, vai ficar mais fácil. Eu desmancho. Trago mais próximo aqui de onde tá o fio. Coloco aqui de novo. Puxo o fiozinho de baixo. Ainda não ajustou 100%. Então, eu venho aqui, ó. Puxo esse fiozinho aqui de dentro, pra deixar ele mais próximo aqui. Aí, ficou bem juntinho, ó. Vou até virar aqui pra você ver de novo. Olha, ficou junto aqui. Então, ficou dessa forma, ó. Trouxe ele mais em cima, ele ficou com um espaço pequeno aqui da haste. E eu coloquei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 fios de 2 metros. Eu viro aqui na parte da frente do painel. Ele não vai ficar aparecendo aqui. Se você quer que apareça aqui, ó, você deixa com menos fio. Aí ele vai ficar aparecendo esse detalhe aqui em cima. Mas aqui é só para ele criar uma camada a mais no painel. Então, agora, a gente vai lá para baixo para cortar as franjinhas dele, alinhar o painel agora. Você pode ver, né, que olha, já tá bem mais cheio aqui, né, em vista do que tava antes. Eu falei pra gente ir lá pra baixo pra cortar o painel, mas antes vamos fazer mais um detalhe aqui com bolinhas, tá? Pra ele dar um charme a mais pro painel. Aí a gente vai lá pra parte de baixo. Então aqui eu tirei um fio de 1 metro pra tá fazendo esse detalhe. Vou colocar aqui, ó, nesse espacinho que ficou, tá? Entre a alça aqui, ó, o bege e o caqui. Deixo uma ponta menor, uma outra ponta maior. E a mesma coisa que eu ensinei pra vocês quando eu fiz essa outra parte aqui da bolinha, ó. Passei. Ó, ficou um fiozinho menor e esse outro maior. E aqui eu já passei a fita adesiva pra começar a colocar as bolinhas. Aí eu vou prender aqui no outro lado. Como eu falei antes, tá? Se você quer deixar só com um detalhe de bolinha aqui, ó, pode deixar. Eu acrescentei mais uma camada atrás e tô colocando mais essa camada aqui de bolinha também, que você vai ver que vai diferenciar já um tanto o painel, só esse detalhe que eu acrescentei. Aí, você que tá aí fazendo no outro lado... É uma ideia para você, você pode estar diferenciando também, né? Colocando 3 camadas de bolinha, colocando mais detalhes assim com o fio caído, com o nó de laçada. Você pode estar diversificando muito o seu painel, né? Você pode criar o seu modelo a partir desse. E uma coisa... Também, se você for fazer essa peça aqui, reposta lá no Instagram e me marca, @vicimacramê, que eu vou adorar ver o resultado de vocês, tá? Não esquece de me marcar lá no Insta, gente, eu adoro ver o feedback de vocês, que vocês me mandam. Então, ó, eu coloquei aqui 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bolinhas. Posso já fechar, ó, já tá um tamanho legal, tá vendo? Uma distância. Ou se eu quiser colocar mais e deixar caído, posso também. Mas eu acredito que assim, ó, nessa altura tá legal. Então, aqui, vou fazer o nó de laçado, ó. Passo o fio aqui por cima. Pego ele aqui, ó, pelo lado de dentro. Envolvo aqui por frente e deixo uma voltinha sobrando. Aí, eu vou lá por trás com a ponta ó, e saio aqui dentro da voltinha. Formou o nó de laçada. E eu ajusto agora pra ficar bem próximo, olha que legal. Agora a gente vai fazer o acabamento ali atrás e a gente vai pra parte de baixo agora. E agora eu vou cortar, então ó, virei o painel na parte de trás, só vou cortar o excesso aqui e fazer igual eu fiz o processo de antes, passando a cola nas pontinhas aqui pra selar. Bom, então agora ficou a parte aqui de baixo pra gente cortar. Eu vou cortar formando tipo uma voltinha aqui, né, um U. Não bem um U, né, mas pra ele acompanhar o detalhe do painel lá com as bolinhas que a gente fez. Então essa primeira camada eu vou cortar assim, ó, ovalada aqui embaixo. Essa segunda camada aqui na cor caqui também e o grandão embaixo também. Você pode estar usando alguma coisa aí, cortar um papelão, né, que tem esse desenho. Pode até usar. Eu vou usar esse suplá aqui que eu tenho de palha. Pode usar um prato. Se você tem um suplá também pode usar. Ou você corta um papelão, né? Pode ser só uma meia lua assim de um papelão. Você corta pra tá fazendo esse detalhe. Ou corta no olho mesmo, tá? Não tem problema. Eu geralmente costumo cortar de olho, mas eu vou passar essa dica pra vocês, né? Que você pode tá utilizando alguma coisa aqui como base por trás pra tá cortando. Então, o mais fácil, né? Pra você tá encontrando aí, que é bem facinho de fazer também, é você pegar um pedaço de papelão, né, cortar, não precisa ser inteiro assim, um círculo, mas você pode cortar uma parte reta e a outra parte você deixa meia lua pra você tá fazendo esse detalhe. Aí o que a gente vai fazer aqui, ó, eu vou usar esses ganchinhos aqui pra segurar o suplá com o fio pra eu conseguir cortar. Então primeiro eu vou separar essa primeira camada aqui da frente, pego todos os fios. Ó, aqui ficou mais 2. Peguei todos os fiozinhos, coloco o suplá aqui na parte de baixo. Aí aqui eu vou prender com esse grampo aqui na parte de cima. Prendo em um lado e no outro. Posso prender um pouquinho mais acima, ainda ficou baixinho aqui. Aqui, ó. Aí agora eu alinho esses fios aqui na frente, pra gente cortar. É uma ideia, tá? Se você prefere cortar no olho, corta, vai fazendo do seu jeito. Como você fica melhor e mais prático pra você. Eu tô passando essa dica porque muitas pessoas me pedem, ah, Thalia, como é que eu vou conseguir cortar aqui embaixo? Então, é uma forma fácil, né? Você tá pegando um pedaço de papelão aí e fazer, ou se você tem um suplá assim redondo, você pode estar usando. Até um prato mesmo, tá? Pega um prato, só que um prato de vidro vai ser difícil você fixar ele aqui, né? Se for um prato de plástico é mais fácil. Então, ó, fixei aqui, agora eu vou cortar fazendo essa meia lua. Então, ó, cortei aqui. Tá ótimo assim. Agora eu vou tirar o suplá, olha que legal. E vou vir aqui pra essa outra camada que tem aqui embaixo. Vou fazer a mesma coisa, aqui eu vou utilizar o suplá também. Só que nessa parte maior, que eu já vou abaixar aqui a câmera para mostrar para vocês depois, que é essa camada que tá aqui atrás, que ele ficou em todo o painel, eu não vou usar o suplá porque ele vai acabar se tornando pequeno, mas vamos ver como a gente vai fazer. Ó, agora eu vou pegar essa camada aqui na cor caqui, esses fiozinhos, pego todos eles. E vou fixar aqui atrás também, a mesma coisa. Esse aqui, como eu já cortei, jogo aqui pro lado, não vou usar, né? Mais ou menos eu vou deixar aqui alinhado. Posso deixar esses aqui em cima, que eles não vai chegar aqui embaixo mesmo o fiozinho, né? E vou cortar aqui também. Deixa eu arrumar aqui esses fios, pra deixar todos os beges aqui na frente, né, que ficou misturado. Olha que legal. Cortou aqui e aqui. E agora tem a última parte aqui embaixo. A gente tem que cortar também, né, dessa forma aqui, formando a meia lua aqui embaixo também. E agora ficou essa parte aqui de baixo pra cortar. O meu suplá, ele é um pouquinho pequeno, né, pra essa parte, ó. Dá até pra colocar pra gente não se basear, né, pra tá fazendo esse corte. Mas vou tentar cortar no olho aqui, vamos ver o que que vai dar. A gente vai picoteando aqui o painel. Então eu vou cortar, vou começar aqui em cima. Faz a mesma coisa que ali em cima, vai cortando em meia lua. Ó, ficou bom. Talvez eu tenha que cortar um pouquinho mais aqui, mas é só ajustar as pontinhas. Perfeito, olha que lindo que ficou. Bom, então foi cortado aqui, né, as 3 camadas. Com essa meia lua aqui em volta. Uma dica que eu dou pra você é passar a termolina caseira aqui em todas as pontinhas, tá? Você faz a termolina e passa aqui em todas as pontinhas do painel pra selar essas pontas, tá? Pra não desfiar. Se você não sabe como que faz a termolina caseira, tem um vídeo aqui no canal. Vou deixar o link do vídeo aqui na descrição e também no card depois pra você. E você vai lá e passa, né? Sela todas essas pontinhas que ele não vai desfiar. Então é uma dica para você estar fazendo esse acabamento da peça, principalmente quando a gente usa o barbante, né, que ele desfia mais fácil. Mas se você está fazendo com cordão também, vale você estar selando essas pontas. Com o tempo, né, você fica mexendo a peça ali, ele vai se desfazendo aqui essas pontinhas. Então vai do gosto de cada um também, mas eu prefiro estar passando termolina, tá? Então uma dica aí para você. E ficou super lindo esse painel. Eu vou tirar a medida aqui da altura que ele ficou e largura para passar para você. Ele ficou bem charmoso, um painel bem, bem simples, né, para você estar fazendo aí, com os nós básicos do macramê, mas eu tenho certeza que você vai gostar do resultado na sua casa. Então você viu aí no vídeo que ele foi uma peça bem simples para você estar fazendo, só o nó de laçada que a gente usou aí para estar fazendo essa peça. Eu usei o galho lá da Galho Meu, né? Para quem não tem tempo aí de ficar produzindo seus próprios galhos, dá uma conferida lá no Instagram dela para você ver, ela tem vários galhos lindos para você estar adquirindo com preço bem especial. E usei o barbante 48 fios da Euro Roma, que deu um charme total nessa peça. Ela ficou com a medida final de 40 centímetros de largura, né? Que é o tamanho da cavilha, e 85 de altura. E ficou uma peça incrível para você estar tendo uma renda com o macramê. É uma peça que eu sempre gostei de fazer. Quando eu comecei no macramê, comecei fazendo os painéis. E falando em painel, aqui no canal tem mais painel aí para você estar aprendendo várias outras peças. Se você é nova ou novo aqui no canal, já corre aqui fazer sua inscrição, deixa um like aí para ajudar o canal também a ser divulgado para mais pessoas. Envia para aquelas pessoas que querem aprender a fazer macramê, que aqui é a página perfeita para você. Ah, e só lembrando, eu falei sobre a termolina caseira, né, para passar nas pontinhas ali para selar. Eu vou deixar aqui no card para você assistir depois para fazer a finalização desse painel, que ele não vai desmanchar as pontinhas e aí fica um resultado incrível. Gratidão por ter me acompanhado e até o próximo vídeo.